Salve, rapaziada! Beleza? Bruno Bar começando mais um vídeo pro canal. Galera, vocês sabem que nas últimas semanas eu estive viajando fora de casa quase 15 dias sem deitar na minha cama, mas finalmente eu voltei pra casa e eu já tô na atividade de novo. Hoje eu tô aqui no Speedway e a gente vai treinar drift, pois é, olha só. Já tô com o meu carro aqui preparadinho, mano. E uma pena porque, assim, ontem tava chovendo, galera. Eu tava com saudade de andar na chuva, mas hoje já tá um sol de rachar. Droga, vai acabar os pneus rapidinho. É só eu chegar que o sol aparece, mano. Mas é isso, hoje a gente vai fazer um treinozinho um pouco diferente do que a gente tá acostumado a fazer. E pra participar desse treino, eu não vou andar sozinho, né? Eu chamei um amigo meu aqui, o JJ, que vocês já conhecem aí do canal, que tem um Silvia S15. Esse Silvia aí que vocês já viram no canal, ele tem um motor V8 de Corvette. Olha só que coisa, pessoal, o Jonathan é bastante religioso e ele enche o carro dele de cruz. Ó, tá vendo? Várias cruzes que ele colocou aqui. Ó, cruz, cruz, cruz. Porque ele é um cara muito religioso. Aqui no para-choque traseiro vocês estão vendo também várias cruzes, ó. É um cara bem religioso, um cara cristão. Não tem nada a ver com o fato dele ser barbeiro, bater, quebrar o para-choque, nada, nada a ver. Ele faz isso propositalmente porque ele é um cara de fé. E pra quem não conhece o carro dele, olha só, volante do lado direito, mano. Vocês estão acostumados aqui no canal, até aparece sem graça, mas esse tipo de carro é bem raro. O Jonathan, que é um cara bem de vida, né? Olha só, tudo pneuzinho novo da Aquiles, zero bala. E o Israel aí, que é o mecânico do Jonathan, tá fazendo o que, Israel? Dá uma conferida, cara, que a gente fez os eixos traseiros forjados do carro agora. A gente veio aí pra testar, ver se tá funcionando. Então vou suspender aí pra ver se tá tudo certo. Eu já dei uma voltinha pra aquecer. E deu certo, não quebrou. É que hoje não é só um treino, né? Hoje ele veio testar essa peça aí do carro, porque eu vou contar uma história pra vocês, mas vocês prometem que não vão falar pra ele. Um dia, certa vez, num campeonato, ele inventou de imitar um cara que faz vídeos no YouTube. Ele quis ensinar a namorada dele a fazer drift. Só que o Jonathan é um ótimo piloto, mas um péssimo professor, né? E não deu certo. A namorada dele quebrou o carro dele em umas quatro partes, assim. Tanto que no outro dia tinha um campeonato, ele perdeu pra mim, porque ele não conseguiu correr, né? E aí, foi ensinar a namorada, não deu certo. Mas a culpa foi dela ou foi tua? É, um pouco de cada, porque tem um péssimo professor, é. Tu explicou como é que tu fez, foi horrível. É, ela quebrou a caixa de direção. Caixa de direção não, também? Bomba de direção. Bomba, de, bomba direção. De direção. Ela fudeu porque ela deixou tudo contrassecido. Aham, mas o professor não ensinou, né? É porque é mais fácil tu mandar ela virar tudo e acelerar do que Sim. dizer. Controla, acelera, embreagem. É, mas não ensinou ela. E agora a gente também vai aproveitar e testar o diferencial forjado, tá? Que a última vez foi andar contigo e quebrou, né? Fica freando na minha frente, eu quero dar uma crachadinha. Entendi. Tu deu tudo. Ah, entendi. Cheio de desculpa aí, mas é isso. Então a gente vai treinar hoje. Enquanto ele testa, a gente treina. O treino de hoje vai ser o seguinte: a gente vai treinar precisão e entrada de curva. É, pra vocês entenderem o que a gente vai fazer. A gente vai colocar dois cones no meio da pista, no meio da entrada da curva. A gente vai vir a milhão, puxar o freio de mão e a gente vai ter que passar de lado com o carro, lambendo o cone, tanto na frente quanto atrás. Vai ser tipo um treinamento de back-entry, mas a gente não vai querer dar o back-entry. A gente vai querer passar com o carro bem angulado, porque o nosso carro não tá ajustado pra back-entry. E a gente não quer ajustar, pronto. Mas a gente, talvez um dia a gente vai fazer esse tal de back-entry aí que a galera tá fazendo aí, e é muito legal, muito top e é bem bonito, que é quando o carro ele passa com a traseira além da dianteira do carro, né? Tipo, ele fica muito angulado, é muito legal. Então vamos pra pista, vamos organizar os cones, porque eu acho, né, que eu vou dar um banho no JJ. Bem, estamos na pista aqui, já olhando certinho como a gente vai fazer o posicionamento dos cones. O Jonathan tá testando aqui. Ó, a gente tá vendo se faz aqui. Muito devagar, muito travado. É, não fui muito fã aqui nesse lugarzinho não. Meio travado, meio apertado. Eu fiz um negócio pé rápido assim pra vir embaladão, sabe? Vamos ver, acho que eu vim fazer mais uma tentativa. Não gostei desse lugar. Vamos fazer lá onde tava lá. Muito apertado aqui, né? Vamos fazer lá em cima, que daí vai vir embaladão aqui, ó, dessa retona. Mas ele já deixou as marcas de pneu ali pra gente ter referência. Ele só errou a curva. E eu vou sair daqui de pé. Ele chegou a próxima aqui. Em cima do muro de concreto aqui, só pra garantir, né? Depois daquelas cruzinhas que ele tem no carro dele, né? É bom não confiar tanto nele, né? Pra quem não se lembra, galera, esse aqui é o muro que eu faço meus testes ali, que eu venho aqui, ó, pá, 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 e derruba a garrafa em cima do muro, mano. Esse é o vídeo mais legal do canal, galera. Se vocês não viram ainda, mano, pô, procurei no canal. O vídeo é muito louco. Acho que ele errou! Diz aí, Zé,
esse que é o JJ, campeão brasileiro? Esse é o cara. Tá enferrujado o bicho, né? Cara, mas não treina, trabalha. Tá enferrujado, hein? Então é isso, primeira tentativa agora, valendo, tá? Valendo porque tu ficou treinando, eu nem treinei. A gente botou já os cones lá, ó. A ideia é passar dentro do cone. Isso, tem que vir, quem passar mais de lado nos cones e mais próximo dos cones, ganha. Se eu passar só de lado? Daí o juiz vai decidir. O juiz, no caso, sou eu, né? Primeira volta, vamos ver o que, que vai sair. Vou dar uma ré, para embalar bastante. Pra gente puxar o freio de mão, no mínimo, uns 140, né? Toma! Pouco ângulo. Ensinar pra esse pessoal aí que é campeão brasileiro, não sei o que lá, como é que faz? Eu nunca fiz isso na vida, mas não parece ser muito difícil não, só vim puxar o freio de mão. Zoeira, é difícil pra, pra caramba, pessoa. Ó, ele treinou mais vezes. Passa aí perto do cone, pelo menos. Pois é. Foi boa essa daí, eu gostei. Vou mais uma aqui porque ele tentou um monte de vezes. Ele tava treinando. Eu vou mais uma aqui. Esse negócio não é muito fácil não, hein? Falei que era fácil, não é fácil não. A gente tá treinando, ó. Olha as marquinhas que a gente já deixou na pista. Mas é isso aí, treinamento. Nunca treinei isso na vida. Eu só vim aqui brincar, fazia zoeira aqui. Mas esse tipo de treinamento eu nunca fiz. Então, primeira vez, né? A gente pode errar um pouquinho. O Jonathan agora vai fazer de novo. Porque ele já é um cara experiente e tal. Vamos ver se ele vai mandar bem. Olha esse cara que apareceu aqui. É, o S15. Em outro vídeo eu vou mostrar pra vocês ele mais detalhado. Vamos ver se a gente dá uma rolezinha nesse carro também. Mas hoje não, hoje é back-end, tá? Para-choque tá soltando aqui. É, aquele remendo que a gente fez lá em Londrina não deu muito certo. Aí ó, quero ver tu mostrar como é que se faz, que eu não dei jeito. Ah, agora grava pra eu ver se eu tô 90 graus. Aqui dentro parece que eu tô de ré. Ele tentou, eu tentei, ele tentou de novo. Vou tentar mais uma vez, né? Algumas vezes, quer dizer. Essa foi boa, hein? Essa foi boa!
Então, galera, a gente deu essa treinada agora e a gente vai fazer uma batalhazinha aí pra finalizar o dia. Acho que faz tempo que o Jonathan também não brinca de batalha e tal. Então a gente vai treinar pra finalizar o dia, fazer uns twin aí. Não dá pra ver direito, mas tá quebrado aí, rapaziada. Quebrou alguma coisa aí dessas peças tudo aí que não, não sei o que. Lá na frente, na caixa. Lá na frente? Na caixa. Ah, então não sei onde é que é. Ela é quebrou. Tá que... quebrou, tá quebrado. Não tem onde explicar onde é que quebrou. O que que deu ali? Quebrou? Só que a gente veio pra isso, né? Menos mal. Vim só testar isso. Mas peraí, tu tá usando peça de Chevette, alguma coisa assim? Porque, meu Deus... Era Chevette, vai brigar, hein? Não, mas eu sempre zoou ele, sabe? Porque tu só tá quebrando, Jonathan. O que, que acontece? O que acontece? Até vou explicar a técnica. A técnica. A parte de trás tava quebrando direto, que era a ponta do eixo. Repensava. Cortava, fomos lá, forjamos, bonitinho. Aí agora o que quebrou? A ponta do cardan. Ah... Vai ter que forjar a ponta do cardan. O cara quer botar V8 e quer economizar, né? Aí não dá, né, galera? Aí não dá. Já a parte de trás toda. Mas deu pra treinar? Deu pra brincar? Deu, deu. Fazia tempo que a gente não brincava tanto. Fazia tempo, o pessoal tava cobrando aí, mas então finalmente a gente deu uma brincada, agora tem que arrumar o carro de novo. Aí... Então, pessoal, daqui a 8 meses a gente volta a andar. A gente vem testar o carro de novo, eu chamo o Bruno. É, meu, dá 8 meses, né? É, até o Natal, até o Natal. Até o Natal, até o Natal saiu um novo teste aí. Pois é, rapaziada. Deu pra brincar, deu pra se divertir. Foi um bom treininho. Treinei a entradinha ali, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar o like. Se vocês quiserem ver mais vídeos de drift, pessoal, se inscreve aqui no canal pra ficar ligado de tudo, beleza? É isso aí, eu sou o Bruno Barba, vou ficando por aqui. Valeu!